Fala aí pessoal, sou o Sheik, vamos aqui para o último dia da semana aqui, para o nosso EAD, nosso estudo de sexta-feira. Todos os dias eu faço esse vídeo aqui para a galera aí do EAD, já preparar o gráfico e ajustar tudo aí para o dia seguinte a gente acompanhar junto lá na sala, essa sala fechada, uma sala VIP. Para participar da sala é só entrar no www.sheiktrades.com oficial.com.br ou shaketraderpro.com.br. Entra lá e participa com a gente ali, assiste os vídeos. É uma sala de acompanhamento de mercado, tem algumas estratégias gravadas lá para vocês treinarem. Tem como vocês fazem esses alinhamentos e tudo mais. Tem algumas coisas, né, ali que ajuda bastante vocês para facilitar, né? O pessoal tá pedindo treinamento, pessoal. Treinamento operacional, não tô com nenhum aberto no momento, mas eu vou estudar e fazer e daqui um tempo aí eu faço um treinamento para vocês. E a gente vai passando para vocês quando tiver alguma coisa de treinamento aberto, tá bom? Pessoal, também eu tenho mais de 5.000 e-mails para responder, pessoal. Geralmente a pergunta é sobre corretora e plataforma. Eu uso a ProfitChart Pro. Corretora Nova Futura, investimentos, é www.novafutura.com.br. O pessoal pede também da assessora. A assessora eu uso a 319, Futura VIP. Pode usar meu nome lá, mesmo se você não está na EAD e tal, ou acompanha a gente aqui no YouTube, ou pode usar pelo meu nome lá, não que eu não sou assessor, mas usa meu nome ou entra lá como 319, pode falar lá, não tem problema nenhum. Tá? Eles ajudam vocês lá, abram a conta para vocês, é gratuito, né, para abrir conta, para quem está começando do zero. Entre de boa, contrata sua plataforma e vai treinando, vai no simulador primeiro, tem essas possibilidades hoje, né? Você poder chegar no simulador e treinar bem antes de ir para o mercado e não fazer besteira. Então use todos os mecanismos que você tem a seu favor, não tenha pressa, esse mercado é maravilhoso. E se você tiver pressa aí, você pode estragar aí os seus dias aí no mercado, tá bom? Então aqui é o seguinte, vamos dar uma olhada como foi hoje. Aqui é o seguinte, pessoal, a gente teve esse candle aqui de início, esse candle aqui. Ele simplesmente deu a porrada para cima e voltou, né? E a gente marcou e começou a fazer... Em uma estratégia aqui que eu tenho, ele deu duas compras aqui, deu alvos aqui, né? Já as pessoas conseguem bater meta. Em outra situação aqui, eu tenho uma venda aqui nessa região aqui, tá? Primeiro alvo aqui e segundo alvo meu aqui, ó, podendo vir buscar, se ele rompesse aqui esse fundo, ele poderia vir buscar essa região aqui no 371 e não aconteceu. Ele rompeu a tendência, logo que ele sinalizou aqui nesse ponto aqui, ele rompeu esse ponto aqui, eu já cheguei, a gente já tinha uma compra e a confirmação foi aqui, ó. Um detalhe aqui que a gente fala para as pessoas, a gente chama, se você foi estopado, entrou aqui, fez um parcial, voltou, foi estopado, entra de novo. Aceita o stop de novo, perde o que você ganhou, que aí você consegue extrair o máximo aí do mercado. Nessa esticada aqui legal, aqui ele deu um parcial. E ele demorou, tá pessoal? Aqui ele acumula, é um tradezinho de livro, demorado. Mas quando ele rompe aqui, ó, esse aqui é um trade maravilhoso para pegar. Não pode querer pegar contra a tendência achando que ele vai romper. É mais fácil você entrar comprado e tomar um stop no fundo do que você não pegar isso aqui e tentar pegar contra. Porque isso é a mesma coisa de você ir contra segurar num foguete, de frente com um foguete. Não tem jeito, tá? Você quebra conta, dá problema, então tem que tomar cuidado com isso aí. Ele tá rompido para cima, você tem que ir com ele. Até marquei uns pontos aqui onde ele poderia voltar, né? Uma compra aqui, né? Que a gente fez uma compra aqui. Esse aqui era o alvo, né? Nesse ponto aqui. Aí depois disso aqui ele ficaria lateralizado, podendo... você não poderia jamais fazer vendas a partir desse ponto, porque ele ia dar essa porrada e sim, depois voltasse é uma coisa. Mas aí já o mercado morreu, só fica tirando dinheiro da galera, hein? Como a gente vai se proceder aqui amanhã? Aqui é o seguinte, pessoal, só para orientar aqui vocês, quem está no swing trade, que entrou aqui e já tem essa habilidade de swing trade, poderia deixar no swing trade, com stop no 0 a 0, tá? E arriscando o quê? Ao preço abrir nessa região aqui amanhã, tá? Poderia fazer alguma coisa nesse sentido, o preço já abrir nesse ponto aqui, você ia abrir pegando alguma coisa a mais e amanhã. Ou o que pode acontecer amanhã aqui com o mercado do jeito que está é o seguinte: ele trabalhar aqui nessa região mais um pouco, né? Trabalhar aqui um pouco e ficar aqui um pouquinho e seguir essa região aqui, vim buscar alvos aqui em cima, tá? Pode fazer isso. Se ele não conseguir vencer essa região aqui, ele passou dessa linha aqui, ó, tem uma linha amarela aqui, inclusive essa linha amarela ela serve para mim de suporte, resistência e inversão de polos, né? Então aqui, ó, ele inverte aqui, ó, aqui deu venda, alvo, tá? Aqui inverte, alvo, parcial, alguma coisa. Você pode usar só essa linha, então ela serve de alvo aqui para você, o parcial, para você seguir. No caso ele descer rompendo aqui e não ficar consolidado nessa região, tá? Se ele não ficar consolidado aqui nessa região aqui, tá? No começo do dia aqui, vim aqui consolidar, trabalhar e consolidar aqui e voltar. Se ele romper aqui abaixo desse ponto que é venda, né? Espera testar, voltar, faz a venda, stop e tenta vir buscar essa região aqui. É uma das possibilidades. Lembrando que se ele romper, a gente continua a tendência de alta e pode ser que venha uma tendência bem forte aí, se ele ultrapassar essa região aqui novamente aqui, ó, pode ser que venha bem forte aqui, aí ele continua só para cima aqui, né? Então a gente está atento a isso aí, tá? Vindo buscar ali no, deixa eu ver, 127, só para ter uma ideia aqui de alvos, é mais ou menos aqui mesmo, nessa região aqui. Se ele passar aqui, ele segue adiante e a gente vai com ele só, tá? Esse aqui é um ponto que ele segura bem aqui, se ele romper para cima aqui, tá? Lembrando que ontem a gente falou dessa consolidação, tá? Dessa consolidação, ele tá rompido aqui, né? A gente pode pegar, né, o alvo, ele já deu o alvo e continuou testando para cima, tá? Então ele tá nessa lateralização aqui, ó. Então a gente identifica isso aqui, ó, como um suporte e resistência, bem claro aqui. Então está testando para cima, então ele pode sim dar essa queda forte, tá? Então a gente vai estar atento a isso aí, tá? A essa queda, se ele vem nesse fundo novamente, se ele volta a trabalhar nessa região, se ele reverte, tá? Então estamos nessa região de consolidação aí, tá? Então atenção a isso aí, para quem não tiver na EAD. E na EAD a gente vai bater meta aqui rapidinho amanhã, tá, pessoal? A gente vai fazer aqui média aí de 120 pontos só na abertura aí. Já a gente consegue bater meta de 120, 150 pontos na abertura aqui no índice, já conseguindo bater meta logo pela manhã aí, tá? Logo nos primeiros momentos do mercado. Vamos dar uma olhada no dólar. No dólar aqui, pessoal, a situação do pullback dele, né? Situação do pullback. Dólar rompeu aqui essa região aqui, ó, rompeu essa região aqui. Vou marcar certinho aqui para vocês, deixa eu ver ele aqui, só um instante, é isso aí. Ele rompeu aqui esse ponto, né? Ele voltou, testou um pullbackzinho aqui novamente. O que pode acontecer aqui? Ele abrir aqui, romper para baixo aqui, tá? Não voltar mais, ou às vezes voltar uma vez aqui e não voltar mais, tá? E a gente vem buscar alvo nessa região, tá? Pode ser que ele trabalhe lateralizando de manhã aqui, pode, tá? Pode ser que ele abra aqui, volte testar aqui nessa região, trabalhe aqui nesse ponto um pouco antes de romper, vir buscar algum alvo nesse sentido aqui. Ou ele oscila aqui, ó, entre esse ponto e esse ponto, e volte a dar esse alvo aqui. Essa possibilidade que a gente encontra aí nessa região. E se ele não vir direto, tá, pessoal? Se ele não vir direto aqui, aí ficar aqui um tempão nessa região aqui, tá? Trabalhando dentro desse range grande aqui, tá? Ele fica aqui trabalhando aqui um tempão dentro dessa região, volta e mata o dia aqui, né? Pode acontecer isso aí também, tá? Vamos estar atento aí. Tá? Se você não tiver tanta experiência, toma cuidado amanhã. Não é um dia fácil amanhã. apesar de... não é um dia fácil porque é o seguinte, se ele ultrapassar, se ele ficar lateralizando acima desse ponto que é difícil mesmo, se ele testar aqui e já descer de uma vez, é maravilhoso, tá? Ele vem, trabalha aqui, é maravilhoso, tá? Se ele fizer só esse movimento simples, se ele voltar aqui acima desse ponto aqui, já começa a dificultar. Aí ele vai para um lado, depois ele volta para o outro e te complica. Agora, se ele ficar tranquilo aqui, só dar uma testadinha aqui, já começar a cair aqui, você vai pegar uma venda só no dia, tá? Ele volta um pouquinho, daí ele vai lá dar seu alvo, aí fica maravilhoso também, tá bom? É isso aí. Pra galera que começou o dia hoje aqui, a galera que começou o dia com a gente aqui operando, a gente operou a abertura aqui, nessa região aqui, ó, tá? Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Exatamente aqui, ó, o ponto de abertura nosso aqui, foi bem aqui, ó, esse ponto aqui, ó, esse candle aqui, ó, tá? Foi maravilhoso, tá? Um trade maravilhoso que a gente fez aí. O preço fez simplesmente, a galera que testa aqui, eu fiz uma situação aqui de consolidação macro, então a gente teve uma compra, né, uma compra, logo em seguida a venda, ele veio todinho aqui nesse ponto e logo em seguida a compra novamente, fez parcial aqui e a gente aguardou o rompimento, rompeu, vemos que o preço, primeiro alvo, ele voltou e foi lá e deu nosso alvo, depois lateralizou e aí quem entrou é para perder dinheiro mesmo, né? Galera que tá chegando aí, vamos estudar, assiste os vídeos, galera que tá entrando no EAD, né? Vamos se aperfeiçoando, vocês vão aprendendo, uma semaninha para vocês tirarem a pressão, ir devagar, daqui a pouco vocês começam a se soltar ali para o mercado, esperem as melhores oportunidades, façam o trade, deixa o trade acontecer, deixa o dinheiro entrar e vamos fechando as semanas legais aí, tá bom? Galera de afiliados aí, vocês estão de parabéns aí, galera top que indica aí, ganha dinheiro junto aí no EAD. Galera, indica as pessoas para o EAD e ganha dinheiro. Então, se quiser saber disso, é só entrar lá no site www.shaketradesoficial.com.br, shaketradeprof.com.br, entra lá, pega o atendimento, pega seu link. Você pode indicar as pessoas, ganhar dinheiro, entrar no EAD, usar dinheiro de margem ou e tudo mais. A gente está fazendo para ajudar, muita gente entrando, muita gente fazendo isso aí e acaba... É uma forma de vocês ajudarem vocês de alguma forma, tá bom? É isso aí, pessoal. Tamo junto, membros. Final do mês aí a gente tem um sorteio de um Pix, de um dia de conta minha. Ó, 2 dias de conta aqui, ó. Os últimos 2 dias, R$30 mil, hein? Galera que tá chegando aí, vamos estudar. Assiste os vídeos. Galera que tá entrando no EAD, né? Vamos se aperfeiçoando, vocês vão aprendendo. Uma semaninha para vocês tirarem a pressão, ir devagar. Daqui a pouco vocês começam a se soltar ali pro mercado, esperem as melhores oportunidades, façam o trade. Deixa o trade acontecer, deixa o dinheiro entrar e vamos fechando as semanas legais aí, tá bom? Galera de afiliados aí, vocês estão de parabéns aí, galera top que indica aí, ganha dinheiro junto aí no EAD. Galera, indica as pessoas para o EAD e ganha dinheiro. Então, se quiser saber disso, é só entrar lá no site www.shaketradesoficial.com.br, shaketradeprof.com.br, entra lá, pega o atendimento, pega seu link. Você pode indicar as pessoas, ganhar dinheiro, entrar no EAD, usar dinheiro de margem ou... e tudo mais. A gente está fazendo para ajudar, muita gente entrando, muita gente fazendo isso aí e acaba... É uma forma de vocês ajudarem vocês de alguma forma, tá bom? É isso aí, pessoal. Tamo junto, membros. Final do mês aí a gente tem um sorteio de um Pix, de um dia de conta minha. Ó, 2 dias de conta aqui, ó. Os últimos 2 dias, R$30 mil, hein? Tem que estudar um pouquinho, tem que se dedicar, não sai ganhando de imediato. Você tem que entender, se compreender no mercado, saber como funciona, como que ele se movimenta, entender como que é o mercado e não ir jogando dinheiro fora, né? Que é importante você ter paciência para não jogar o dinheiro fora, não se empolgar. Esse negócio é bem legal desde que aprenda primeiro o que fazer, tá bom? Valeu, pessoal. Obrigado. Excelente final de semana para todos. Muita tranquilidade para vocês, muito descanso, muitos estudos. Estuda muito não, que senão você não ganha dinheiro. Vai estudando normal, faz o que tem aí bonitinho dentro do EAD que você fica focado num negócio só que você ganha grana. Vai por mim. Valeu, pessoal. Abraço e até a próxima. Valeu.